Gravar um vídeo aqui de boné da Lacoste. Esse boné é boné da Lacoste, todo na cor branca, com um bordado escrito Lacoste na cor da França aqui. Azul, que é as cores da França, né, da bandeira francesa, é azul, branco e vermelho. Porque Lacoste, para quem não sabe, foram os franceses que inventaram, né? Por isso que tem sempre as cores da França, certo? Para quem não sabe ainda. Então, por isso que tem essas cores aqui, as cores da França. Azul, branco e vermelho. Escrito Lacoste, bordado outro relevo. E o boné todo na cor branca, esporte, aba normal, curva, né? E é o seguinte, tem um adesivo aqui, ó. Você pode destacar, não fica marca de cola, tá? Depois você destaca e joga fora. Você pode tirar. Se você não quiser usar com o adesivo aqui na colada, aqui na aba, certo? É o seguinte, esse adesivo que está escrito aqui, ó. Product em inglês, né? Está escrito em inglês. Product for Worry Made in France. Product for Worry Made in France. Money made in France. Adjustable, established. Brand Lacoste Original. Vem tudo escrito em inglês aqui. Se vocês entendem inglês, depois vocês lêem aqui. E tá escrito aí um jacaré verde. O jacaré aqui da Lacoste, escrito Lacoste. Tem um adesivo aqui da Lacoste. Adesivo Lacoste. Escrito também em inglês aqui. Acho que vem também em francês aqui, ó. Vem espanhol, inglês, alemão e francês, um monte de língua aqui, não sei o que está escrito. Está tudo escrito em estrangeiro aqui. Então, o boné todo na cor branca. Tem um papelão aqui dentro. Você tira, é o seguinte, esse boné aqui é aqueles boné. Vou tirar esse papelão. Vem aqui dentro para mostrar para vocês que esse boné aqui, ó, é daquele boné mole. Boné de algodão tudo molinho aqui na frente, não é aquele boné duro na frente, entendeu? Porque tem um pessoal, principalmente os garotados, uns garotos aí que gostam de usar boné só assim, ó. Boné molinho aqui, ó. Boné só o pano, certo? Então ele é curvado aqui, ó. É curvado. O boné é bem esporte, né? Ele é bem curvadinho aqui assim, ó. E a aba também bem curva, né? É boné esporte. E, inclusive, nessa parte frontal do boné, né? Aqui tem um tecido, e nessa parte frontal aqui, ó, tem um outro tecido, é um forro, tá? Um forro junto com essa parte desse tecido externo. E nessa parte interna do boné vem todo escrito Lacoste, com o jacarezinho. Todo escrito Lacoste com o jacarezinho, como vocês podem ver, ó. Tudo escrito Lacoste com jacarezinho e aqui do lado tem duas etiquetas. Uma escrito Lacoste Sport. Lacoste Sport e essa outra aqui escrito jacaré, escrito Lacoste, made in Brasil, tamanho único, one size e 100% algodão. E aqui outros detalhes aqui, ó. Paris, França, 1993. E aqui vem escrito também como lavar o boné, ó. Lavar a mão, água fria, não limpar a seco, não secar na máquina. Tá? Vem todos esses detalhes para você poder, quando você for lavar, você tomar cuidado. Ah, sim, mas um detalhe importante aqui também, isso que não posso esquecer, que nessa parte externa do boné, ou parte de trás, vem escrito Lacoste, bordado, né? Bordado alto relevo aqui, escrito Lacoste e o fecho de regulagem de fivela, famoso boné de fitinha, certo? Boné de fitinha com o fecho de fivela escrito Lacoste no fecho, aqui na fivela, certo? Aí, como tem o fecho de regulagem, então é um boné tamanho único para adultos e adolescentes, certo? Então, eu estou gravando esse vídeo aqui, mostrando esse boné, nesse vídeo aqui no YouTube, porque eu vendo boné, certo? E caso você queira comprar boné, é só você me chamar no WhatsApp. Meu WhatsApp está embaixo na área da descrição. É só você me chamar no WhatsApp. Está aí embaixo na área da descrição para você comprar esse boné, certo?
Boné top. Boné de luxo. Boné bonitão. Lindão. Boné filé. Como dizem os cariocas. Os cariocas falam assim, boné filé. Esse aqui é boné filé. E aqui em São Paulo é boné da hora. Boné top. Boné bonitão. Boné chique. Boné de luxo. Certo? Então, se você quer comprar esse boné, é só me chamar no WhatsApp. Meu WhatsApp está embaixo na descrição. Aguardo a sua chamada. Valeu, obrigado e fui!